You kidding me? Who said that you're allowed to be this freaking cute? A friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from a nice warm bed.
Happy birthday, Charlotte. You are two, aren't you? Let's see your little face. Happy birthday, Charlotte. Charlotte's two today. She's two.안녕? 저 냄새 맡고 싶어서 그렇지. 안녕? 누구야? 나 누구야? 로디야, 나 누구야? 오, 오, 언니야. 로디야, 언니잖아, 언니. 오, 축하해. Yam yammışsın ya. Sen nerelere mi geldin?
Quem balança o rabinho pra mamãe? Quem que balança o rabinho? Bolsonaro. Quem balança o rabinho? O nenê tá com sono? Vai para onde? Cadê vai o rabinho do nenê? Cadê? Você vai, nanã? Você vai, nanã? Criança, né? Quem é? Cadê o rabinho do meu menino? Hein? Quem é?